Então persiste, a mente é fértil pra sonhar, não tem limite. E quem diria nós saberás naquele pico. E de primeira falando que não existe. Talvez foi uma miragem. Eu fui correndo. Eu fui atrás de dinheiro. Tá, eu vou flipar, hein, Dodge. Ei! Nem sempre foi assim, mas hoje com intensidade. Não deixou pra amanhã, porque amanhã pode ser tarde. E nessa cidade, dizer que nós é outra fita. Mencionado que a mente delas complica. Os menores sonhadores hoje esbanjam suas conquistas. Tá tipo efeito nuclear, já causando até destroço. Pra elas tristes, tipo fim, quase um divórcio. Uns até perguntam por que tanto desperdício. Eu tô no satisfeito, é o que dá de desanimo. E uma caixa de surpresa, que eu faço de irmão. Ele tá voando alto. Mas não bate pra qualquer, é insano. Tapete, tapete! Não, tava aqui, salva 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 a